Gol contra, nossos parceiros do Gol Contra aqui na Copa do Nordeste. Daqui a pouco ele vai falar, porque tem bola municiada para Gilberto. Saiu do gol Fernando Prates. Gilberto vai marcar! Gilberto recebeu o lançamento em alta velocidade. Ele viu o Fernando Prates saindo do gol, deu um tapa na frente, pro fundo do gol. O Esquadrão de Aço vira o jogo. Agora, agora Ceará tem um, Bahia tem dois. O que é que só você viu, Fernando Campos? Ele não toma conhecimento das defesas adversárias, ele tritura. Ele não treme, ele não perdoa, é um dos maiores atacantes do futebol brasileiro no momento, Gilberto, Giba gol. Que passe, primeiro muito bem no desarme o Flávio, depois que passe espetacular, com nojo primoroso, no ponto futuro de três dedos ali do Cleison. Gilberto de novo teve a frieza para driblar o Fernando Prates e a categoria para virar esse jogo.